E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai mostrar para vocês aí o nosso terreno, né, amor? É isso aí, a gente acabou de chegar aqui, né? Exato, a gente tá aqui no condomínio, tranquilo, como sempre, né? Uma paz, um sossego. É super tranquilo. Sim. A rua também do terreno, ela é bem tranquila, né? Exato, é, então. O terreno é um terreno bom, uma Sim. localização boa. A gente vai, vocês vão ver que, nossa, não precisa fazer praticamente nada, é mais limpar Não, mesmo, mas né? é pouquinha coisa, né? Porque ele já é É. bem plano. Vocês vão Então, a gostar. gente vai mostrar aí pra vocês. Vamos Então, lá. bora lá com a gente. Bom, então tá aqui, pessoal. Nosso terreno. Show, né, amor? Show de Vocês bola. podem ver, ele é quase plano, né, amor? Ele é bem plano, só dá uma leve caidinha do lado esquerdo, lá no fundo, Bem assim, pouquinho, né? mais, né? Bem pouquinho. Pouquinha Então, coisa. o que a gente vai fazer aqui pra começar é mais tirar a grama, né? Exato. E cavar o buraco da piscina. Mas vai ser bem pouca coisa mesmo, não vai Isso. precisar mexer muito. É como vocês estão vendo, gente, ó, não tem obra do lado. Tem pouca casa ainda aqui nesse módulo. Tem uma obra começando aqui na esquina, uma um pouco mais para cima. Aqui Aqui na é frente também não a tem frente, ó. nenhuma obra. Depois a gente vai fazer um vídeo tour aí para vocês conhecerem o condomínio. A estrutura do condomínio é sensacional. Vocês vão amar, Tem gente. muita coisa aqui, nossa. É, então, nossa, Tem é tudo uma praticamente. Acho delícia que esse é o condomínio. condomínio mais completo da cidade aqui, né? É, exatamente. Tem muita coisa, mega estrutura mesmo, gente. Então, o terreno aqui, a gente, eu falo a medida para eles, né? Exato. Ele é 10 de frente por 26,62 desse lado e 26,72 do outro lado. Dá uma diferença de 10 centímetros. Exato. E no fundo, 10 metros também. Então, ele dá aí quase 270 metros quadrados de área total, né? Sim. É um tamanho bom também, né, amor? É um tamanho bom. Deu para aproveitar bem o terreno, né? Isso. E aí vocês viram também aí o projeto, né? Isso. Que é como a gente vai fazer uma casa terra, né? Vai ficar uma coisa bacana, né? Sim. Ficou bem aproveitado. Deu É, para ficou bem fazer tudo que a aproveitado. gente queria, né? Tem mais a Sim. piscina também. E pé direito alto na sala, então. Exato. Então tá aqui, gente. Ó, agora a gente vai. Aí a próxima etapa é fazer a limpeza dele, né, amor? É um mato baixo, né? Vamos até lá no fundo lá pro pessoal acompanhar. Hoje tá gostoso o tempo aqui, né? A gente veio aqui, gente. A gente veio aqui. Acho que foi ontem, né? Se não me engano. No dia anterior. E nossa, tava um sol aqui, um sol muito forte. Hoje tá meio dublado, né? Exato. Aqui, ó. Passando em cima da piscina agora. Beleza. E a ansiedade tá que Nossa, tá, viu? ansiedade fica, hein? Veja, a gente não vê a Tem hora. alguém que tá construindo aí, pessoal? Deixa nos comentários, né, Marcos? Difícil segurar a ansiedade. Aí, pessoal, aqui a gente tá no fundo dele. Aqui a gente vai ter uma área livre, né? Que vai ser a Exato. gourmet lá e aqui toda a área livre. Sim. Vai sobrar um quintal aí. É, eu gostei bastante do projeto. Achei que ficou bem aproveitado, realmente. Vai ficar uma casa muito gostosa com praticamente quase tudo, né? Sim. Assim, de questão de espaço, ambiente. Vai ser uma Tem casa tudo, bem né? completa, né? Exato. Não vai estar faltando nada. Com três suítes, Sim. então tem tudo. E aí, Mas o pessoal? terreno é muito bom, né? Sim, deixa nos comentários o que vocês acharam desse terreno, E o lugar também aqui é bem tranquilo, né, né? É. amor? É um condomínio bem tranquilo. É, isso é Tem muita gostoso, coisa né? para fazer. Tem Sim. muita natureza também, né? Sim. Aqui é um condomínio, eles visam isso, né? A questão da natureza, que tem muita área preservada, né? De. Tem. Nossa, vocês vão conhecer a estrutura, nossa. É sensacional. Que condomínio. Eu não tinha visto ainda um condomínio assim, né? Com essa estrutura assim de Não. lazer. Nossa, é muito gostoso. Ele é bem completo mesmo, tem tudo. É. Então a gente vai mostrar para vocês, É, a gente fazer vai um fazer um tour aí tour, pelo pessoal, condomínio. mostrando todo o condomínio completinho. Aí já vai sair no próximo vídeo para não ficar um vídeo muito grande esse. A gente quer mostrar com É. calma também o condomínio porque ele é bem grande realmente. Então a gente tem que mostrar em detalhes para vocês aí. É, isso seria mais para mostrar o terreno mesmo, né? Isso. Então vai ficar melhor um vídeo só pro condomínio todo, né? Deixa nos comentários aí, pessoal, o que vocês acharam
esse terreno vai ficar legal ou não. Ansiedade a mil. Já já a gente começa a obra, né, amor? É isso aí. Logo a casa já tá levantada ali, vai ficar top, hein? Nossa, olha isso. E fica só imaginando, né, amor? A gente vem aqui, a gente fica só imaginando. Acho que todo mundo é assim, né? A pessoa compra o terreno. A pessoa compra o terreno, acho que ela vai no terreno várias vezes, né? Fica imaginando a casa. Nossa, como será que vai ficar a casa? A gente olha o projeto, olha a casa, olha. Olha o projeto, olha o terreno. Você fala, nossa, ai, vai. Agora já vamos um começar sonho, pra né? valer, né? Agora o sonho já tá começando a tomar forma, né? Vai começar a tomar forma, né? Sim. E é isso aí, show de bola o terreno. Mais uma vez aí, uma geral pra vocês verem ele. E a vista que tem também ali, que tá um pouco nublado hoje, dá pra ver, né? Você imagina fazer um sobrado, é que a gente, como é pra venda, né? Então a gente vai fazer uma terra mesmo dessa vez, né? Mas você imagina um sobrado com essa vista aqui, né? Já vai ter um pouco de vista, que você sai da rua e já consegue ver todo aquele morro lá em cima, lá. É. Olha lá, pessoal. Então vocês conseguem ver todo aquele morro lá em cima. Mas já tem uma vista legal aqui já, né, amor? Já. E é uma rua bem tranquila também. Sim, é a última então, rua. Então não passa muito carro aqui. É, bem tranquilo, realmente. Aqui não vai, aqui só vai passar carro de morador, né? É, só morador mesmo. É. A outra coisa que a gente não mostrou também, pessoal. Aqui como é a frente, né, do condomínio, passa aqui toda a fiação, ela é por baixo, né, amor? Isso, é subterrânea. Subterrânea. Então vocês não vão ver nenhum poste, ó. É, quer dizer, vocês não vão ver nenhum fio aparente, só os postes. Então tá tudo aqui, ó. Isso é bom até pra estética do condomínio. Ah, fica ótimo, né? Fica mais visualmente, ele fica mais limpo, né? Mais limpo. E aqui, pessoal, então aqui tem as caixas aí de água, de energia. Passaram a máquina, já quebraram a tampa, que beleza. Mas tranquilo, a gente faz outra tampa depois. Essas duas árvorezinhas aqui. Tem uns bichos aqui voando, acho que essa aqui é uma abelha, né? Essa abelha aqui é, nossa, uma abelha preta, nossa, isso aqui se picar já era. É. Tchau. Elas ficam aí na árvore. Tem duas árvores, uma de cada lado, né? Mas vai ficar top aqui. Vai ficar show de bola. Bom, então é isso aí, pessoal. O terreno tá apresentado, né? Então agora o próximo vídeo vocês vão conhecer aí o projeto da casa. Vocês vão ver como vai ficar. A gente está bem ansioso para mostrar para vocês aí esse projeto, o que a gente imaginou. A gente já deu aí um spoiler do que vai ser a casa, né? Uma casa térrea. Mas vocês vão conhecer aí melhor o projeto em detalhes aí no próximo vídeo, né, amor? É isso aí. A gente vai mostrar tudo para vocês. Ficou maravilhoso. Sim. O projeto. Ah, ficou. Não é porque é nossa, assim, mas ficou. Nossa, a gente amou. A gente está super feliz, super animado aí com essa obra, né? Sim. Então, se você quer saber Exato. Como que é, acompanha os próximos vídeos. Exato. Né? E deixa nos comentários aqui o que vocês acharam, né, aí do terreno. E se você também está construindo, né? Exato. Deixa você aqui nos comentários construir. Pra gente. Deixa aí pra gente saber. E se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, né, amor? É isso. Se inscreva aí no canal se você está chegando aqui agora. É, ative as notificações para você não perder. Vai começar um diário de obra aí bem completo, né? Super completo. A gente vai completo. Mostrar todos os detalhes aqui da casa. Então, vocês fiquem ligados aí, acompanhem. E ativem as notificações aí para vocês serem avisados sempre que tiverem um vídeo novo, né, amor? Com certeza. Então fechou, pessoal. A gente vai ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo, então, né? Até o próximo vídeo, então. Fechou, pessoal. Até mais. Tchau. Tchau.